Hoje será só as... Ah, acho que o Arthur chegou. Hoje é dia 10, tá? Vocês fizeram, já colaram a capa do terceiro bimestre? Então, eu vou ter que procurar a capa hoje. Então, pega a capa e cola, vamos lá. Pode aproveitar esse momento. Pega a cala, a capa e cola. Ok. Enquanto a gente está esperando o pessoal terminar de entrar, já vamos colocando a capa do terceiro bimestre. Vamos colar. Vai pegar. Isso. Arthur, abre a câmera, Arthur. Você está aí? Me responda. Eu tô. Já pegou a capa? Tenho, mas eu não posso mexer. Por quê? Oi, Emily. Tá, precisa limpar. Como assim? Não entendi. Professora. Sim, Emily. Algumas horas eu vou ter que desligar minha câmera, porque eu não sei o que aconteceu com o meu Zoom. Toda hora ele não quer funcionar. Eu não fico ouvindo a voz da senhora. Tá. Aí eu tenho que sair e entrar de novo para ele funcionar. Tá. A Emily, pode pegar a câmera do a câmera. Pode pegar a capa do terceiro bimestre e colar no Professor, caderno, eu não achei tá? minha capa. Meu Tudo Deus. bem. Eu não achei a capa. Renato, você não foi na escola buscar? Aí, Tá junto com a apostila. Professora. Oi? Fui. Só que daí eu vim pra casa do meu pai e eu não consigo procurar, porque tem um monte de cor, um monte de papel. E eu tô tendo que correr, não é? Emily, achou a capa? Tá, vou ligar a câmera. Qual é a pauta? É, aqui, ó. Já colaram a capa pra eu falar a pauta? Esperar vocês colarem a capa. Cola a capa para eu falar a pauta. Não entendi, Arthur, por que que você não pode colar a capa? Porque precisa limpar, por causa que tipo, tava num lugar sujo e precisa passar álcool, se eu não me engano. Vamos lá, Arthur. Recorta e cola logo. Se estivesse na sala de aula, ia ter que recortar e colar. Olá, Isabelle. Ah, eu estou aguardando vocês colarem a capa do terceiro bimestre no caderno, tá? Tudo bem. Professora, está me escutando? Estou escutando. Professora, qual que é a pauta? Eu vou esperar todo mundo colocar a capa, colar a capa. Todo mundo já colou? Eu já. Não, eu estou cortando ainda. Vamos lá, pessoal.
Colem Leonardo e Luane, que entraram depois, é para colar a capa do terceiro bimestre no caderno, como se nós estivéssemos lá em sala de aula, o procedimento é o mesmo, tá? A pauta de hoje é números racionais. Escola, novo estilo, dia 10/8, pauta, números racionais. Números racionais. Maria Vitória. Todo mundo já colocou a capa? Sim. Sim, sim. Então, a capa colada, hoje dia 8, ou, perdão, hoje dia 10/8, e a pauta, números racionais, tá? Antes da gente começar números racionais, hoje a gente começa na apostila nova do terceiro bimestre, né? Mas antes da gente começar os números racionais, foi muito bom quem mandou as atividades para eu corrigir, e principalmente alguns de vocês estavam com nota muito, mas muito baixa mesmo. E aí esse trabalhinho ajudou na nota, na composição da nota, que essas duas atividades que vocês fizeram, elas foram sobre o conteúdo do segundo bimestre. Então, ajudou na nota do segundo bimestre. A partir de agora que a gente está entrando na apostila do terceiro, as avaliaçõezinhas que a gente fizer toda semana vai ajudar na nota do terceiro bimestre. Então, foi muito bom. Vamos lá. Eduardo, 10. Isabelle, 10. Emily, 6. Maria Vitória, eu não recebi. Leonardo, eu não recebi. Igor, 8. Ronaldo, eu não recebi. Arthur, 6. Henrique, 7. Tiago, 8. Renato, 7. O Davi está de manhã, já passei. Então tá, essas são as notas das atividades. Da semana passada eu já tinha encaminhado para vocês. E essas notas ajudaram bastante, principalmente quem estava com nota abaixo da média. Então é muito bom que vocês façam. E elas compõem uma das notas de vocês. E teve gente que ainda não me enviou nenhuma. Só tem uma que não me enviou nenhuma, né? Quem não tinha enviado semana passada, mandou essa semana. Então, foi muito bom e eu dou retorno e corrijo para vocês. E eu vejo como é que vocês estão entendendo o conteúdo. Tudo bem? Agora, para o conteúdo de hoje, apostila, página 3. Apostila, página 3. Até o momento, nós estamos trabalhando com números naturais. Tudo que vocês trabalharam até hoje, vocês começaram, fizeram soma, fizeram multiplicação, fizeram divisão, fizeram subtração. Todas as operações que foram trabalhadas por vocês foi
com números naturais. Quem são os números naturais, Maria Vitória? Quem são os números naturais? O 0, 1, 2, 3, infinito, não tem fim, tá? Esses são os números naturais. Por quê? Eles são inteiros e eles não são todos positivos. São denominados números naturais. Agora nós vamos trabalhar com os números racionais. Quem são os números racionais? É quando nós temos dois números naturais. Fração? Oi? Isso, quando nós temos fração. Dois números naturais dividido um pelo outro. Fração é um número racional. Números decimais, que são aqueles com vírgula, são números racionais. Porcentagem são números racionais. E é com tudo isso que nós vamos trabalhar agora esse bimestre, tá? E, então, é bastante coisa mesmo. E aí, se você não entender, você fala, avisa, olha, eu não entendi. Por quê? Porque ela vai ficando cada vez mais complexa. Não dá para passar por cima. Se você não compreendeu até agora o que a gente estava vendo, que era plano cartesiano, estava mamão com açúcar, né? Agora, a gente vai trabalhar com números racionais. A gente começa a puxar um pouquinho mais, principalmente em questão das operações e principalmente o raciocínio, tá? Já voltamos a trabalhar agora com a questão de raciocinar, de pensar antes de resolver uma determinada situação. Vamos lá, página 3 da apostila. Então, toda vez que a gente trabalha com dois números naturais, em que a gente vai partir esse número natural ou esse inteiro em partes, vai dividi-lo, a gente está trabalhando com números racionais. Geralmente, para exemplificar, a apostila vai trazer muito essa situação da pizza. Porque a pizza é um exemplo de algo que é inteiro e que você pode dividir em partes iguais. Aí, essa primeira situação que a gente tem aí na apostila, ela pede para que você, aluno, pense em você e dois amigos. E vocês foram a uma pizzaria e pediram duas pizzas. Porém, vocês não deixaram sobrar nada. Dividiram essa pizza em partes iguais e não sobrou nada. Então, o que a gente precisa aí? Na letra A, o primeiro nome é o seu. Aí os outros dois, você pode pôr algum colega, alguém da família, preenche aí o nome. Então, o primeiro nome é o seu, o segundo e o terceiro nome é de um colega ou de um amigo ou alguém da família, tá? E vocês vão identificar cada quadradinho aqui, você vai identificar por uma cor. Isso é uma legenda. Então, por exemplo, o Henrique. Ah, eu sou o azul. Aí você pinta de azul. O meu colega fulano é amarelo. Pinta de amarelo. E o meu pai, eu vou usar o vermelho. Aí você usa o vermelho para identificar, tá? Então, a primeira coisa que você vai fazer aí é identificar os quadrinhos. Quem é cada um. E é pessoal. Cada um vai fazer o seu. O primeiro é o seu nome e os outros dois é o nome de alguém ou da sua família ou algum colega. Entenderam? Entenderam? Ninguém vai me responder? Eu entendi muito bem. Entendi. Não entendeu o quê, Renato? Não entendeu o quê? A questão A.
O primeiro quadradinho você põe seu nome, Renato, e pinta, escolhe uma cor. O segundo quadradinho você põe o nome de alguém ou da sua família ou um colega, você escolhe e pinta de outra cor. E o terceiro, um colega ou alguém da sua família, você vai pôr o nome aqui e vai dar, colocar uma cor aqui, só isso. O que, que você não entendeu? Agora entendi. Pro, o meu caiu. Como que tem que fazer mesmo? Você vai pôr o seu nome aqui no primeiro quadradinho e vai pôr nessa linha aqui do primeiro quadradinho, vai pôr Emily e vai escolher uma cor e colocar aqui. No segundo aqui, você vai colocar ou um colega ou alguém da sua família. É uma situação que vocês foram comer pizza. Aí você vai colocar o nome aqui e vai pintar aqui de outra cor. Aqui você pinta o seu de uma cor, da sua colega de outra cor. E aqui uma terceira pessoa. Pode ser alguém da sua família ou um colega. Você vai pôr o nome e vai pôr uma outra cor. São três cores diferentes. Entendeu, Emily? A Emily caiu de novo. Luane, você entendeu? Luane, você entendeu? Me responde no chat, pelo menos. Feito isso, olha só, essa pizza, não são três pessoas? Essa pizza vai ter que ser dividida em três partes. São três partes iguais, tá? Cada um comeu a mesma quantidade, olha só. Aqui meio no olho, eu penso que aqui tá dividida em três partes iguais, tá? Eu acho que aqui tá em três partes iguais, ó. Mais ou menos assim. Essa daqui também. São duas pizzas e cada um comeu duas partes. E essas partes foram iguais. Vamos dizer que o primeiro aqui eu vou colocar o Renato. Aí o Renato comeu duas partes dessa pizza. Ó, Renato comeu essa. É isso que vocês vão pintar aí. E comeu essa, duas partes. Aí vamos dizer que ele foi na pizzaria com o Henrique. Aí o Henrique comeu essa. Ou vamos mudar de cor. O Henrique comeu essa. E comeu essa. E... vamos dizer que o Igor foi lá, comeu essa e comeu essa. Certo? Cada pizza está dividida em quantas partes? Cada pizza, gente, está dividida em quantas partes? Três partes. Vamos dizer que o Renato comeu duas. Quantas de três? Olha só, aqui tem três. Quantas de três? O Renato é o vermelho. Quantas de três o Renato comeu? Duas. Então, são duas de três. Aí, o que a apostila está pedindo aqui na letra B? Que fração de uma pizza cada um de vocês consumiu? Cada um de vocês consumiu de uma pizza dividida em três partes, cada um comeu duas partes. De quantas? De três. Olha a fração aqui. Então,
Essa fração é a fração, cada um comeu duas partes de três. Tá? Cada um comeu duas partes de três. Vocês dividiram essa pizza e essa pizza foi dividida em três partes iguais. E cada um comeu duas partes. Então, de uma pizza, foi duas para o Renato e ele comeu duas partes de três. Na questão seguinte, Felipe e sua namorada pediram uma pizza e dividiu essa pizza em três partes iguais. Então, da mesma forma que a primeira, essa pizza foi dividida em três partes iguais. Aqui, aqui, aqui. Vocês façam aí na apostila de vocês, tá? Faz mais ou menos, é só no olho mesmo. Divide em três partes iguais, ó. Você olha aqui e você vê que os tamanhos estão mais ou menos parecidos. Ele comeu duas das três partes da pizza. Indique no desenho quantas Felipe comeu. Então, agora você vai desenhar, você vai pintar as partes que o Felipe comeu. Ele comeu duas partes. Então, você vem aqui e pinta duas partes. Duas partes. Eduardo, a letra B represente quanto ele comeu por meio de uma fração. Vamos fazer uma fração. Quantas partes ele comeu? Dois terços. Ele comeu dois terços, isso mesmo. Então, ó. Precisa pôr o travessão? Sim, é obrigatório. Se você não põe o travessão, é como se você não tivesse, feito uma representando uma fração. Então, o Felipe comeu duas partes, ó, tá lá pintado duas partes. E a pizza tá dividida em quantas partes? A pizza tá dividida em três partes. Então, o Felipe comeu duas partes de três, dois terços. Uma fração, ela está associada a diferentes ações, entre elas. Dividiu o inteiro em partes iguais, considerar uma ou mais dessas partes. Perceba que o denominador é sempre um número natural, diferente de zero. Então, já expliquei para vocês que uma fração, ela é composta por dois números naturais. Números naturais são números inteiros positivos, tá? Que é o 0, 1, 2, 3, 4, 5, infinito. Porém, aqui o denominador é esse que fica na parte de baixo do traço horizontal. Esse é o que nós chamamos de denominador. Ele não pode ser zero, nunca. Ele nunca vai ser zero. Compreenderam isso? O denominador não pode ser zero. Números que podem ser escritos por meio de uma divisão de dois números naturais são denominados números racionais. É o que nós fizemos até agora, entender o que são os números racionais. E aí, na próxima página, nós temos a representação fracionária. Geralmente, quando a gente representa uma receita, dificilmente toda ela vem com números só inteiros. Ah, isso aqui é uma xícara, isso aqui é uma colher, esse daqui é duas xícaras, esse é duas colheres. Tem receita que, para dar certo, por exemplo, você não pode pôr uma colher de fermento, você tem que pôr uma colher e mais metade. Então, você tem que pôr meia colher, ou um e meio, ou um meio. Tem, por exemplo, receitas que você não pode pôr uma xícara de azeite, você vai pôr um quarto, um terço de azeite. Então, se tem algo que usa muitos números racionais,
é uma receita. Aqui no caso, a gente está vendo essa receita aqui que foi colocada, é uma receita de pizza. E ela vem várias coisas aqui, incluindo aqui, ó, 1/4 de xícara de chá de azeite, 1 1/2 inteira xícara de chá de queijo mussarela, metade de 1 xícara de chá de tomates picados e aqui 1/3 da xícara de chá de molho de tomate. Então, nessa receita aqui, só aqui nós temos 4 frações. É informado 4 frações. E quais? Mas antes da gente partir propriamente para a xícara dos utensílios, quais utensílios foram utilizados como unidade de medida nessa receita? Quais utensílios que usou como medida? Xícara de chá. Xícara. Xícara. Xícara e que mais? Colher. Hã? Colher. Colher. Tá? Então, nós tivemos aí 2 utensílios. Colher. Colher. Nós tivemos aí dois tipos de utensílios, xícara e colher. Aí pode ser colher de sopa, pode ser colher de café, pode ser xícara de chá, tá? Nós tivemos aí como utensílio que foi utilizado como unidade de medida, xícara e colher. Observe que para indicar as quantidades de ingredientes na receita, além dos números naturais, foram usados algumas frações. Você tem aí 1/2, 1/3, 1/4 e 1 1/2 inteiro, ou 1 1/2 inteira. Significam, você sabe o que significam? A apostila está perguntando, você sabe o que significam? Apesar de você já ter visto esses números em anos anteriores, vamos estudá-los com mais detalhes agora. Quer dizer, agora no 6º ano, vocês já conhecem o que é uma fração. Eu não sei se vocês chegaram a trabalhar com números decimais. Trabalharam? Sim, né? E frações? Frações não, é porcentagem. Porcentagem também. Então, agora a gente também vai trabalhar com todas essas situações, porém a gente vai aprender a somar frações, subtrair frações, multiplicar, dividir. Cada um tem um procedimento diferente para ser feito. E agora, no 6º ano, que a gente aprende isso. Você tem aqui, ó, 1 xícara, certo? É uma unidade de medida que a gente utilizou aí na receita, 1 xícara. A receita utiliza colher e xícara. Aqui, no caso, está representando 1 xícara de quantidade de tomates picados. Para representar a quantidade de tomates picados dessa receita, devemos dividir 1 xícara em 2 partes iguais e preencher 1 dessas partes assim. Metade da xícara foi preenchida com os tomates picados. Aí vocês observam que a xícara ela é inteira até aqui, que nem a pizza, ela é inteira. Então, a xícara é um utensílio inteiro, a parte inteira, até aqui. Daqui do fundo da xícara até em cima, ela representa a parte inteira. E a metade, ó, é 1/2 de 2. Então, você divide essa xícara exatamente na metade. A parte vazia tem exatamente a mesma medida da parte cheia. Porém, a que você utilizou os tomates é 1/2 de quantas? De 2. Olha a fração representada aqui. Em cima, eu represento
a que eu estou utilizando, no caso aqui de tomates. Embaixo é o denominador, eu represento em quantas partes essa xícara foi dividida. Na escrita de uma fração, isso é importante, na escrita de uma fração, há dois números naturais separados por uma barra horizontal, o numerador e o denominador, que são termos da fração. O número 1, aqui no caso, nessa fração, o meio, o número 1 é o numerador, ele indica quantas partes do inteiro foram consideradas, e o 2 é o denominador, ele indica quantas partes iguais o inteiro foi dividido. Ó, essa xícara foi dividida em duas partes, é o denominador. Quantas usou? Uma é o numerador. Com base na receita da pizza, represente as quantidades dos outros ingredientes. Lembre-se de dividir a xícara, ó, em partes, desculpa, em partes iguais. Então, para isso, use uma régua, tá? Você vai pegar a régua. Você vai pegar a régua e você tem aqui a fração que você tem que representar. Ó. A fração que você tem que representar, ela é 1/3. Ela vai utilizar com molho de tomate uma parte. De quantas? De 3. Então, você vai dividir essa xícara em 3 partes iguais. Ó, fecha ela aqui em cima. E vamos mais ou menos dividir essa xícara com a régua, tá, pessoal? Em 3 partes iguais. É meio no olho, mas você pode usar a régua aí na sua apostila, que vai ficar bem certinho. Essa xícara, ela foi utilizada 1/3 com molho de tomate. Então, você vai pintar aqui uma parte com molho de tomate. Você vai dividir a xícara em 3 e vai pintar uma parte. Tudo bem até aqui? Estão me acompanhando? O que aconteceu com o som de vocês, que ninguém me responde? O que foi hoje? Vocês estão aborrecidos? Não. Então, por que não estão me respondendo? Tá todo mundo assim? Hum? Não sei. Estão quase dormindo, é isso? Sim, eu tô quase dormindo aqui. Vamos lá, gente, vamos participar da aula. Já é bem complicado a aula online, principalmente matemática. Eu não sei as outras, estou falando da minha. Matemática não está sendo fácil eu conseguir passar essas informações para vocês simplesmente pelo Zoom, pelas aulas online. Mas eu preciso da participação de vocês. Eu preciso, porque se eu não tiver... por parte de vocês, se vocês estão entendendo ou não, fica muito complicado para o professor. Porque é difícil eu conseguir ver. Alguns de vocês ficam de câmera fechada. Outros não aparece nem um tupete. Outros eu não consigo definir, a câmera não permite que eu defina a fisionomia de vocês. Porque em sala de aula eu consigo olhar para vocês e observar. Não, os meus alunos estão entendendo. Ou não, os meus alunos não estão entendendo. Deixa eu explicar de novo. Agora, eu já não vejo o rosto de vocês. Já não vejo a fisionomia de vocês. E quando eu pergunto, vocês não respondem, fica impossível para o professor conseguir ir adiante. Eu não consigo entender de vocês se está tendo o entendimento necessário, tá? Para a gente continuar. Então, por favor, participe, diga se respondeu, diga não.
Não entendi, eu entendi. Tudo bem, professora. Estou entendendo, professora. É uma participação na aula normalmente. Hoje vocês estão tudo caidinho. O que, que foi? Eu estou com sono. Eu sei que vocês estão com sono. Eu também, às vezes, eu estou. E também sei que não é fácil assistir aula online. Mas vamos lá. Vamos fazer um esforço. Porque é por vocês mesmo, tá? Vamos lá, vamos participar. Senão vocês desanimam e desanima a professora também. Ó, nós já fizemos a representação da primeira xícara. E agora nós vamos fazer da segunda xícara. A segunda xícara é 1/4 de xícara de azeite. Em quantas partes eu vou dividir, Eduardo? Essa segunda xícara. Em 4 partes. Então, ó, vamos dividindo aí. Mais ou menos 4 partes iguais. Tô tentando aqui, não sei se a minha vai dar muito certo. Eu acho que a minha não deu muito certo, não. Mas 4 partes iguais, tá? Vocês podem fazer com a régua e marcar aí. Ela não tá completa a boca. Quem que completou a boca aqui, Renato? Ah, a minha também não está completa. Ai, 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 esse Renato. Tá dormindo, Renato. Olha, 4 partes iguais. 1, 2, 3 e 4. 4 partes iguais. Maria Vitória, quantas dessas 4 partes que eu tenho aqui, quantas delas eu vou utilizar azeite? Uma delas. Então, eu vou vir aqui e vou pintar uma dessas 4 partes que vai representar o meu azeite. 1 de 4 partes. Tá? Ok, até aqui? A terceira xícara. Arthur, a primeira xícara. Como que vai ficar pintada essa primeira xícara? É uma xícara inteira e meia de queijo mussarela. A primeira xícara eu vou pintar como? Arthur? Arthur? Vai ser tipo 2 tracinhos. E no o primeiro tracinho de baixo é onde fica.